É, está difícil. Mais uma vez a cantina do Ileaxé, algum xeroqué arrombado. Afinal, não dá nem para entender, não dá nem para entender. Coisas de valores não foram tocadas, o barracão não foi estourado, a casa de Exu não foi estourada, vestiário desta vez não foi estourado, só estouraram a cantina e reviraram tudo. E deixaram aqui, tá aqui no chão, carne, uma garrafinha de suco, Água de coco dos velhos. água de coco da Preta Velha. Incrível, inacreditável. É uma insegurança total. Não sei mais o que fazer. Desta vez, eu vou à delegacia fazer o BO. Não tem como aturar. Não dá. Não tem mais condições.